E aí, tudo bem com você? Hoje é dia de a gente falar sobre fundos imobiliários. Essa aqui é uma ótima opção de investimentos. Você pode estar perdendo tempo de ainda não estar investindo em fundos. É legal que para você que trabalha com a consultoria ou distribuição de produtos de investimento, vai conseguir compreender melhor esse assunto para conseguir assessorar melhor os seus clientes no dia a dia, na sua atividade profissional. E no final desse encontro aqui, eu vou deixar uma regra de diversificação de carteira que funciona muito para mim e pode ser uma orientação para você também, que é a regra 3 vezes 20.40. Eu não sei se você já escutou sobre essa regra, mas no final desse encontro você vai descobrir o porquê ela é importante e como ela pode ajudar na diversificação dos investimentos. Então vamos lá? Vem comigo que hoje o assunto é sobre fundos imobiliários. Tem uma galera que morre de vontade aí de investir em imóveis, né? Você talvez já tenha escutado alguém falar assim: ah, eu conheço fulano de tal que tem um monte de imóveis alugados, né, locados, ele recebe uma grana de rendimentos dos aluguéis desses imóveis e tal. E aí você fala assim: poxa, essa pessoa é bem sucedida, ganha bastante dinheiro, né? Eu queria fazer o mesmo que ela. Mas aí você olha para a sua condição financeira e vê que talvez não tenha oportunidade para fazer o mesmo. O fundo imobiliário nada mais é que uma oportunidade para o pequeno investidor investir em imóveis. Mas olha só que interessante. Eu não sei se você já conhece o conceito de um fundo de investimento, o que é um fundo de investimento, mas ele é uma comunhão de recursos. É como se fosse uma galera investindo seu dinheiro no mesmo lugar, colocando essa grana na mão de um profissional, e esse profissional basicamente vai no mercado de capitais para investir esse dinheiro. Se não for no mercado de capitais, vai, propriamente dito, no mercado, investir essa grana em busca de retornos financeiros. Com fundo imobiliário, basicamente, é a mesma dinâmica. Nós temos uma quantidade de pessoas que investem seu dinheiro nesse fundo e você não precisa necessariamente investir no mesmo nível, você pode investir valores menores, valores maiores, tem fundos de investimento imobiliário que te permite fazer o seu primeiro investimento com uma quantia financeira de R$100, por exemplo. Então, não é desculpa não ter dinheiro para investir num fundo imobiliário e entrar para esse mercado de investir em imóveis. Mas uma outra confusão que a galera faz é achar que por ser um fundo não tem riscos, né? Primeira coisa, a gente tem que entender que um fundo imobiliário ele é um investimento de renda variável. O que é um investimento de renda variável? É um investimento que quando você aplica o seu recurso financeiro, você não tem condições de saber nem quanto você vai ganhar, muito menos a fórmula de cálculo para a rentabilidade desse investimento que você está fazendo. Então, já que você não tem essas condições, ele é intitulado como um produto de renda variável. Para você adquirir uma cota de um fundo imobiliário, você precisa adquirir lá no ambiente da B3. E quando esse fundo ele é constituído, então as pessoas que compram essas cotas de fato fazem, né, enviam esses recursos, colocam na mão desse gestor profissional para que ele vá ao mercado investir esse recurso, né, aplicar toda essa grana, qual vai ser a conduta desse gestor? Ele vai buscar imóveis que tenham potencial de retorno financeiro. E como que você ganha dinheiro com fundo imobiliário? Você ganha dinheiro de duas formas. A primeira forma é quando esses imóveis que fazem parte do patrimônio agora desse fundo, né, os imóveis que foram adquiridos com o dinheiro que foi levantado por esse fundo imobiliário, eles geram receita via aluguéis. E toda essa receita gerada via aluguel é distribuída para os cotistas. Cada cotista recebe esse aluguel em forma de dividendos na mesma proporção das cotas que ele possui. Uma outra oportunidade para você também ganhar dinheiro com esse fundo imobiliário é você abrir mão das suas cotas para outro investidor. Mas como que você ganha dinheiro nessa situação? Você adquiriu as cotas, elas eram precificadas com um valor X e os imóveis que fazem parte desse fundo, né, que compõem o patrimônio desse fundo, eles valorizaram. Então, se o patrimônio do fundo valorizou, automaticamente as suas cotas valorizaram. Porque uma cota de um fundo de investimento é uma fração do patrimônio dele. Então, se o patrimônio aumentou, a fração é a mesma, então o valor que essa fração desse fundo vale
também aumentou. Se você vende essa sua cota para outro investidor, você vai vender por um valor de mercado, que nesse nosso caso da explicação aqui é uma cota valorizada, e você vai ganhar um ágio, que a gente fala, né? Você vai vender ela com ágio, com ganho. Bom, então nesse encontro aqui você aprendeu o que é um fundo de investimento, o que é um fundo de investimento imobiliário, como que você ganha dinheiro com fundos de investimento imobiliário, onde você compra cotas de um fundo imobiliário, aprendeu que é na B3, aprendeu que é um tipo de investimento acessível, aprendeu que esse é um investimento de renda variável, então você tem um maior risco envolvido nesse tipo de aplicação, mas na dinâmica do mundo dos investimentos, quanto maior o potencial de risco, maior a exigência de retorno pelo investidor. Então, o teu potencial de ganho num tipo de investimento como um fundo imobiliário, ele é maior, mas também tem o risco de você acabar apurando perdas nesse tipo de produto de investimento. Então, é algo racional que você não envie todos os seus recursos financeiros para um fundo imobiliário, achando que é a melhor opção do mundo. Sim, é uma ótima opção de investimento, mas a palavra de lei, quando a gente fala de construção de carteira de investimentos, é você diversificar. O que é você diversificar? Buscar outras alternativas para você colocar um pouquinho do seu dinheiro num tipo de investimento, um outro pouquinho dos seus recursos num outro tipo de investimento. E aqui eu queria te entregar a regra do 3x20.40. O primeiro passo quando você começa a construir as suas reservas financeiras é você garantir a sua reserva emergencial. A reserva emergencial é um volume financeiro que você precisa ter separado em produtos renda fixa, com liquidez, para que você possa usar no momento de emergência, né? O próprio nome já diz, né? Reserva emergencial. Mas depois que você constrói a sua reserva emergencial, que também o tempo da construção dessa reserva, que vai te garantir um tempo de padrão de vida, ou que de fato seja um dinheiro que vá te suprir numa emergência, ele vá se ajustar dependendo do tipo da sua atividade profissional, depois que você ajusta a reserva emergencial, você começa a buscar outras alternativas. E é dessa segunda fase que eu quero te falar sobre a regra 3x20.40. O que é 3x20? Você vai pegar 20% dos seus investimentos e vai direcionar para produtos de investimento pré-fixados. 20% você vai direcionar para Tesouro Selic, por exemplo, ou investimentos indexados à taxa Selic. 20% você vai colocar em produtos indexados à inflação. Então veja, já foi 60% da construção dessa segunda etapa. E os 40% que falta, que é o ponto 40, você investe no mercado de renda variável, procurando ações que pagam bons dividendos, ou então, não sendo um ou outro, mas pode ser uma combinação, também aplicando recursos em fundos imobiliários, porque ali também é uma ótima alternativa de você receber um potencial de retorno maior. Então, 40% em ações com foco em construção de carteira para receber, de fato, dividendos, então ações e fundos imobiliários, e 20% indexado a Selic, 20% indexado a índice de inflação e 20% a pré-fixado. Tem muita gente que fica pensando assim, Antônio, mas até numa onda que a gente está aí de queda na taxa de juros, perspectiva aí para o final do ano da taxa Selic diminuir ainda mais, chegar a nível de redução histórico, ainda assim investir num pré-fixado, quando a gente fala de construção de carteira, você precisa trabalhar com os dois cenários. Você não está construindo uma carteira de curto prazo, está construindo uma carteira de investimentos visando o longo prazo. Você está blindando a sua carteira em momentos que você vai ter uma alta na taxa de juros. Então, basicamente, essa é o tipo de construção mais inteligente. Obviamente, você vai comprar pré-fixados nos melhores momentos de comprar pré-fixado. Você vai comprar pós-fixado nos melhores momentos. Mas esses percentuais já é uma boa orientação para que você construa e saiba direcionar os seus recursos financeiros para os lugares certos. Beleza? Espero que esse vídeo tenha te ajudado, tenha esclarecido a sua visão sobre a construção de carteira e sobre esse produto de investimento que pode te ajudar bastante em ter ganhos mais agressivos nesse momento que os produtos renda fixa estão te oferecendo uma rentabilidade bem baixa. Tá bom? Um grande abraço aí do professor Antônio Walter, a gente se vê aí por mais conteúdos. Até já!